A felicidade é a pretensão ilusória de converter um instante de alegria em eternidade. Pense nisso. Bom dia, Belém do Pará. Eu sou Ailson Lino e esse é o programa Carros e Consórcios, que a partir de agora traz todas as informações que você precisava saber na compra ou na troca do seu carro zero quilômetro. Claro, com uma grande satisfação em tê-lo aqui no Sistema Consórcio, pois você vai comprar o seu carro sem juros, sem entrada e sem burocracia. A partir de agora, nossos contatos, nossos meios de comunicação já estão no ar. carrosdeconsórcios.com.br, basta acessar e fazer a sua simulação. Temos WhatsApp para você mandar suas mensagens. O telefone também está no ar. Tá tudo aí, hein? Prepare seu coração para as coisas que eu vou contar. A serpente anda na terra. Carros e Consórcios já está no ar. Pois é, vamos começar o show de ofertas aqui na Grande Belém, na Rua dos Mundurucus 3030, o endereço mais sofisticado do coração do Belém do Pará. Estamos esperando a sua ligação. Comece a ligar, temos 50 vendedores à sua disposição, esperando a sua ligação para que você possa marcar uma visita em seu domicílio. E lá nós vamos, com certeza, passar todas as informações pertinentes à troca ou à compra do seu carro, sem juros e sem entrada. E para falar dessa equipe magnífica, vou chamar ele, o líder da equipe da Grande Belém, Edgar. Bom dia, meu irmão, tudo bem? Bom dia, Ailson, bom dia, pessoal, tudo bom? Pois é, você tem uma equipe de 50 vendedores preparados aqui na Grande Coreia, na Grande Castanhal, para que possa atender toda a galera aí de Belém e de cidades adjacentes. Como funciona essa logística do cliente ligar e você mandar o vendedor até lá? É bem simples, pessoal. Você faz a ligação para cá, para as nossas centrais de atendimento. O nosso cliente, o nosso vendedor, que ele está totalmente preparado e capacitado para te atender e esclarecer todas as suas dúvidas e, o melhor, levar a melhor oferta e condição para você comprar o seu carro, seja novo ou seminovo. É só ligar para cá. Outra coisa, Edgar, quando o vendedor estiver lá com o cliente e o cliente quiser fazer, por exemplo, uma chamada de vídeo para ver um carro que a gente mostrou aqui, por exemplo, ou para conversar com você, ou para saber dos detalhes da cota de consórcio que ele está comprando, isso é possível? Com certeza, é só pedir para o vendedor fazer uma chamada de vídeo na hora, que a gente vai mostrar todas as dependências da loja, o carro que você tiver interesse, se nós estivermos aqui, e o melhor, passar toda a credibilidade e confiança que você merece. Outra coisa, você já sabe, né? Comprar consórcio tem que escolher dois grandes parâmetros, tem que estabelecer. O primeiro, quem é administrador, no nosso caso é a fábrica, a GEMAC. E o segundo é qual a concessionária que está por trás para entregar a garantia do seu carro. Então, para que comprar consórcio e shopping center em lugares, em escritórios que não tem uma administradora por trás, uma concessionária? É pela sua segurança. O Edgar fica aqui full time esperando a sua ligação para que os nossos vendedores possam fazer um bom trabalho. Valeu, Edgar. Boa sorte, boas vendas. E vamos que vamos prosseguir aqui mostrando o carro para você. Vamos falar de T-Cross. Esse carro é a vedete do SUV. SUV. De fato, ele agora está com nova motorização, tem 1.0 turbo, você acredita? Com a tecnologia embarcada aqui de ponta. Esse carro está numa promoção hoje no consórcio, sem juros, com parcelas que cabem no seu orçamento. Eu vou chamar aqui ele, o campeão de vendas, Carlos Aguiar. Tudo bem, meu irmão? Como vai? Beleza, bom dia. Bom dia. Bota aí, ó, no ar, o seu telefone. 96330001. Põe no ar, Igor, põe no ar. Carlos Aguiar. Vulgo verdadeiro, vulgo não, que vulgo não é coisa legal, o verdadeiro pai velho. Agora deixa eu te falar, o Carlos Aguiar está conosco já algumas décadas, tá certo? Olha, quase duas décadas. Sabe de tudo, conhece o sistema, tem uma lisura, transparência, seriedade, tranquilidade, senão não estaria conosco, tá? Se apresenta sempre assim, uniformizado, com crachá de identificação, levando para você a Volkswagen ou todos os carros que você queira no seu escritório. Esse é o Carlos Aguiar, o maior contemplador de consórcio aqui da nossa equipe. Bom, já que eu fiz a sua propaganda, né? Eu não falei nada exagerado, falei? Não, com certeza não. É só ligar pra gente, a gente tá à disposição para orientá-lo sobre o nosso consórcio Grande Belém. Então vamos falar, ele vai fugindo de mim, eu vou atrás dele, que vai fugindo. Fica aqui, Carlinho. Deixa eu te falar, prestações começam a partir de quanto? R$450. Esses R$450 dá direito a um crédito de quanto para comprar que carro? R$4.000. E para carro zero quilômetro, começa a partir de quanto? A partir de R$550 você pega uma carta de crédito de R$40.000 e pega o carro que você quiser em qualquer concessionário. Eu queria dizer o seguinte, a Grande Belém tem uma grande vantagem em relação a esses postos de venda que tem por aí no shopping, que aqui é uma concessionária íntegra, idônea, na qual você faz seu consórcio com transparência e sem papo furado de dizer que R$3.000, R$1.000 tira. Aqui você tira quando você realmente der um lance dentro da sua norma e total
com transparência. Então quer dizer que quando o cliente tem uma certa necessidade de carro, você procura um grupo onde o valor que ele tem na mão seja compatível com aquele grupo que você indicou. Chama-se furo de consórcio. Quem não conhece agora, antigamente falava-se muito furo de consórcio. Grupos em andamento, que você procura detalhadamente dentro da onde o cliente, o perfil do cliente quer. 10 mil, 5 mil, 8 mil e tira nas primeiras assembleias. É só ligar para mim que eu vou direto onde você quiser. Ou no interior, que eu tenho muitos amigos no interior, sul do Pará, no sudoeste, Altamira. Pode ligar que o meu WhatsApp está aí, eu estou à disposição. Você viu porque ele é um dos maiores vendedores e contempla muita gente? Porque ele não é simplesmente um vendedor, ele é um consultor. Ele vai conversar com você, fazer uma anamnese, uma entrevista para saber sua necessidade e com certeza fazer o melhor negócio. Ligue para o Carlos Aguiar, o telefone dele está aí. Liga para ele que você vai conversar e vai fazer o melhor negócio. Um abraço a todos e boa tarde. Valeu, meu querido Carlos Aguiar. É bom dia, ele ficou nervoso achando que é tarde, mas está tudo dentro, é válido. Vamos falar do Polo GTS. Esse Polo, ó, é uma nova versão do Polo. Agora, amigo, é uma máquina. Um novo Polo GTS. Pense num carro arrojado, pense num carro de luxo, pense num carro versátil. É uma máquina. A maior tecnologia aqui embarcada. Estamos falando de carros e consórcios para você ter a oportunidade de comprar o seu consórcio sem juros. Liga para cá, qualquer que seja o carro, nós vamos conseguir para você. Ligue agora, o telefone está no ar. Ou então acessa carrosdeconsórcios.com.br. Eu vou chamar aqui a maestrina. Vem cá, minha linda. A maestrina de consórcio. Passa na frente das câmeras, aqui está tudo válido. Eliane, tudo bem? Tudo bem. Manda seu telefone para a galera. 993-220329. Põe no ar, Igor. Não fuja de mim. Fica aqui coladinha comigo. Não fuja de mim. O Eliane é outra que também tem um tempo tanto quanto do Carlos Aguiar, que aqui apresentei um pouco atrás. E a Eliane também tem aquelas mesmas características do Carlos Aguiar, pois ela conhece tudo. É uma senhora vendedora, literalmente falando. O que é que precisa para fazer o consórcio, Eliane? Precisa apenas do RG, o CPF e o valor da primeira parcela, onde no consórcio a gente não faz, não vai ter toda aquela burocracia de um financiamento. Você que está com o score embaixo, não aprovou o seu financiamento, liga para mim que eu tenho uma proposta muito boa para você. Você viu a tranquilidade, a transparência, a lisura, a seriedade? E dizendo, ó, liga para mim que eu tenho uma proposta para você. Fala para a Eliane o que é que você precisa que ela vai conversar com você. É aqui que você pode e vai e deve encontrar a solução do seu problema. Agora é o seguinte, Eliane, para quem tem CNPJ, tem alguma vantagem para fazer o consórcio e também no faturamento do carro? Tem, com certeza. Se você tem MEI, CNPJ, a sua parcela ela fica bem mais em conta e você vai, com certeza, comprar um carro zero com um valor totalmente diferente de uma pessoa, de um consórcio de uma pessoa física. Pois é, a Eliane sempre se apresenta assim, ó, uniformizada, com crachá de identificação, com essa postura de tranquilidade, de lisura e transparência para levar para você a solução do seu problema, tá certo? Eliane, eu vou te dispensar aqui agora, quer dizer, eu vou te liberar, ou seja, eu vou deixar você para atender seus clientes. Mais alguma coisa? Não, só liguem para mim. O que eu tenho para dizer, se você quiser fazer um consórcio com valores de parcela acessível por 427, eu tenho parcela 427, ligue para mim que eu tenho a melhor proposta do mercado. Tá vendo aí? Por tudo isso e muito mais. Obrigada, Eliane! Vai lá atender a sua galera. Por tudo isso e muito mais é que eu te indico. Eliane, olha só, Virtus, mostra aqui, Raimundo. Vendido! Acabou de vender, esse carro tá vendendo demais. Mas não se preocupe não que a gente tem mais 50 desses no estoque, tá? Esse é um Virtus, essa cor vermelha é linda, é maravilhosa. Eu gosto demais de carros da cor vermelha. De cor vermelha. Esse Virtus é o MSI também, é a nova versão. Tá muito bacana e você pode comprar através do consórcio qualquer carro novo ou seminovo e concorrer a um prêmio semanal de 25 mil, tá certo? 25 mil reais, 450 pessoas já ganharam esse prêmio, o próximo pode ser você, deve ser você, estou torcendo pra você. Venha pra cá, meu amigo Daniel! Tudo bem com você, Daniel? Como é que tá? Tranquilo. Olha pra galera e dá seu telefone. 82489144, Daniel. Daniel de Belém do Pará? Sim, com certeza. O homem que tem um sangue belenense? Com certeza. Começa aí! E aí, tudo bem, gente? Pois é, a galera do açaí, eu digo aqui porque eu não sou belenense, eu não sou paraense, eu sou baiano. E quando eu venho aqui, meu amigo, eu como açaí
o dia todo, todo dia. É muito bacana e levo para casa também, tá certo? Então, Daniel, o telefone seu já está no ar. Sim. O que fazer para fazer um consórcio com você agora? É simples, minha gente. É só você trazer seu RG, CPF, comprovante de residência, seu e-mail e o valor da parcela, que você pode estar tirando o seu novo ou o seu seminovo com a gente aqui. Ele não precisa ter carteira assinada não, né, Daniel? Não, não precisa, minha gente. Não precisa ter carteira assinada. Só a habilitação aqui é o mais importante. Olha, televisão é uma coisa certa. Sabe que o Daniel tá assim, ó, dançando? Ó. Isso é nervosismo. Aí eu tenho que acompanhar ele, para a gente ficar junto. O cinegrafista fica lá, pé da vida. Mas tem que dançar. Se você dançar, eu danço com você também. Bom. Não tem problema nenhum. Agora, as cidades circunvizinhas. O cliente não pode vir aqui. Você pode ir lá? Sim, a gente vai lá na sua casa, na sua residência, sendo ou em Mosqueiro, ou Castanhal, qualquer outro lugar, meu amigo. A gente faz pelo e-mail mesmo, entendeu? Aqui é uma família legal, tradicional, tranquila, bacana, pacata. Nós somos pacatos, tá certo? Porque somos emoção. Liga pra cá agora, chama o Daniel pra fazer o seu consórcio, bate um papo. Ah, aplicativo, né? A galera tá pagando aluguel, não precisa pagar aluguel mais. Não, não precisa mais, minha gente. Só você vir aqui comigo, tá? A gente tira esse seu carro aí pro aplicativo. Viu que ele parou de dançar? Isso é rapó. A gente acompanha e depois conduz. Valeu! Abraço, Daniel! Vamos falar de carro. Olha só, Vedette da Volkswagen. Tô falando de Gol 1.0, que agora tá com uma motorização nova, né? 3 cilindros, 84 cavalos, aspirado esse motor. Mas é uma bacana. As locadoras estão locando muito. Pessoal de aplicativo. Esse carro é muito econômico, muito arrojado. Apenas R$450 por mês. R$450 por mês. Você faz o consórcio do Gol. Liga para cá agora. Estamos de plantão. Acesse carrosdeconsórcios.com.br. Faça o consórcio e concorra a R$25 mil em dinheiro todo sábado. Não é isso, minha querida Mara! Tudo bem, Mara? Tudo bem. Hoje você tá alegre, com semblante arrojado, bonito, pra frente. Tá vendendo muito, né? Nada. Começa com o seu telefone. Explodindo. Começa com o seu telefone. Nosso telefone é 98307-2407. Ligue pra mim que eu tô esperando. Mara, e se ela bailar, eu bailo também. Ó, ó, ó. Aqui. A Mara também faz parte da nossa equipe. Você vê que as minhas vendedoras são as minhas colegas. É família aqui, tá? É muito bacana você saber que tá comprando consórcio. É num lugar tranquilo, você confia, sabe onde é que está. Não tem 0800, o atendimento é humanizado, não é isso, Mara? Isso, a gente faz atendimento na loja, faz atendimento em sua residência, em sua empresa. É só você chamar, entre em contato com a gente, que a gente vai até você se você não puder vir à loja. Sempre uniformizada, com crachá de identificação, levando a concessionária na sua casa. Vamos falar um pouquinho de consórcio. O sujeito tem um carro e quer trocar. Ele quer dar esse carro de lance. Mas ele precisa de um din-din para pagar algumas despesas que ele tem, atrasadas. Exemplo, ele tem um carro que vale 20 mil. Ele quer comprar um carro de 40, mas ele só quer dar 10 mil de lance e quer os 10 de troco. Isso é possível, Mara? Isso é possível, sim. Tá? Você traz o seu carro, a gente faz a avaliação, paga o lance, né? E a diferença volta para você. Tudo isso é só você ligar. O primeiro passo é ligar para aqui. E quem não tem carteira assinada pode comprar consórcio do mesmo jeito. Pode comprar consórcio, tá? Pode comprar sim. A gente ajuda a realizar esse sonho, tá? Venha pra gente que a gente consegue pra você. Nos casos de carros seminovos, que a parcela a partir de R$450, concorre aquele prêmio de 25 mil? Concorre. Todo cliente que aderir ao consórcio nacional Chevrolet, ele concorre a R$25 mil semanal. Ela está falando do consórcio nacional Chevrolet, vou lhe explicar por quê. Nós estamos dentro da Volkswagen, nós temos 50 concessionárias espalhadas no Brasil todo. Somos os maiores vendedores de consórcio. Então, por exemplo, a gente tem consórcio nacional Volkswagen, consórcio nacional Chevrolet, Diesel, várias administradoras, Renault, porque tem várias marcas. Aí a gente elege uma administradora para vender a cota de consórcio. Poderia eleger a Volkswagen, poderia eleger a Diesel, nós resolvemos eleger a Chevrolet, que é da fábrica, porque nós temos os maiores concessionários de Chevrolet do Brasil, que é do nosso grupo. Não é isso, Mara? Isso, isso. Nosso consórcio nacional Chevrolet, ele está disponível para você, está para realizar seu sonho, é um consórcio de fábrica, é uma empresa conceituada. Então venha para nós que a gente consegue realizar o seu sonho. Esse é o nosso objetivo. Muito bem, eu e Mara aqui em Carros e Consórcios. Esperando a sua ligação. Todas as marcas aqui no seu lugar. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios. O seu companheiro das manhãs de final de semana. Diretamente aqui da Band, da RBA. O seu canal. O canal do Pará. A partir de agora você vai conhecer todas as oportunidades que você sonhava, queria e pensava na aquisição do seu veículo novo ou seminovo através do sistema revolucionário consórcio. A cada 100 carros vendidos no país,
55 é através do consórcio. Isso porque o brasileiro descobriu que juros não é bom para pagar. Porque no consórcio não tem juros, você não paga absolutamente nada de juros. As parcelas cabem no seu orçamento e muitas condições que existem para resolver o seu problema. Como, por exemplo, o seu carro usado serve como lance, você ainda leva troco. Como, por exemplo, as suas parcelas, depois da contemplação, elas reduzem o valor. Como, por exemplo, fazendo consórcio agora aqui, você concorre a um super prêmio de R$25 mil em dinheiro vivo. Tudo isso e muito mais quando você toma a iniciativa e liga pra gente. Todos os nossos meios de comunicação já estão no ar, esperando você entrar em contato conosco e resolver agora o seu problema de carro e ainda correr o sério risco de ganhar dinheiro aqui com a nossa premiação do consórcio. Olha onde é que eu estou, ó. Na grande Coreia Hyundai, aqui no coração de Belém do Pará, para fazer você resolver o seu problema de carro e ser feliz, como propaganda de refrigerantes. Os carros aqui, eles têm 5 anos de garantia, como você está vendo, ó, com um detalhe muito importante. Sem limite de quilometragem. E do lado de cá, Raimundo, vem para cá, já tem um novo HB20, o Social HB20, o carro que está fazendo a diferença no mercado dos hatchbacks populares. Apenas R$550 mensais, você pode pagar a prestação do consórcio desse HB20 sem juros. E para fazer o consórcio, chama o nosso vendedor. Angelina, vem cá, meu amor, tudo bem? Olha só quanto tempo não te vejo, saudade de você, hein? E tá aqui. Passado. Pois é, né? Qual o telefone que as pessoas falam com você? 991-87-2724. Põe no ar. Essa moça aqui chama-se Angelina, está conosco há um bom tempo. Conhece tudo do segmento de consórcio. É uma paz, uma paciência, uma tranquilidade, uma garantia, uma lisura, uma transparência de Jó. E aqui ela sabe de tudo para vender o carro. Hoje, 55% dos carros faturados no Brasil são através do consórcio. Por que isso, Angelina? Pela facilidade, né? Hoje nós temos uma facilidade bem mais em conta em relação ao nosso consórcio, ele não tem juros. Não tem juros, tem umas parcelas excelentes para você tirar seu carro com muita paciência, muito bom mesmo. Outra coisa, você tem um consórcio com um prazo máximo de 84 meses, mas se o cliente acha que 84 meses é um prazo muito elástico, ele quer pagar em 40, tem condição? Temos sim, que são grupos em andamentos, esses grupos são os melhores grupos excelentes. Porque nós temos como as médias de lance, orientar em relação ao cliente para ele tirar o carro dele com mais rapidez. Tá? E o que é que você precisa para fazer o consórcio agora, Angelina? Você só precisa do CPF, da identidade do valor da primeira parcela, só isso. Angelina está te esperando, o telefone dela está no ar, ligue agora para ter uma conversa informal com ela. Tá certo? Para ter uma conversa amistosa, eu quero dizer. E venha ser feliz como propaganda de refrigerantes. Angelina, a tranquilidade em pessoa. Obrigada, Angelina. Vai lá atender a sua clientela. Vamos falar do carro mais vendido na categoria de SUV. Eu tô falando Creta. Nova motorização. Muito bem dividido aqui o espaço do cockpit, o espaço físico. Por apenas R$ 995 mensais, você pode comprar o Creta através do consórcio sem juros. Liga pra gente agora para você fazer o seu consórcio sem juros. Dispomos de 100 vendedores disponibilizando o tempo dele para te atender. Vamos falar com ele. Mais um. Como vai? Tudo bem? Bom dia, tudo bom, Ailson. Qual o seu telefone, meu filho? 8262-4654. Antônio Simões, pode me ligar que eu vou até você. Põe no ar, Igor. Antônio Simões, fazer um consórcio hoje está mais fácil do que pescar em aquário, né? Então o cidadão não precisa ter carteira assinada, o cidadão não precisa, ou a cidadã, não precisa ter um trabalho formal. Ele pode ser um profissional autônomo como uma manicure, pedicure, uma esteticista, uma cabeleireira, uma camelô, enfim... Qualquer pessoa que possa pagar uma parcela, hoje pode fazer no consórcio? Com certeza, Ailson. Autônomos, carteira assinada, aposentado, pensionista, basta ter RG, CPF, comprovante de residência. O valor de primeira parcela, a gente dá o pontapé inicial para você adquirir o seu veículo. A partir de quanto essa parcela, Simões? R$ 495,00. Todos os tipos de crédito, qualquer marca e modelo de carro, nós temos disponíveis carro pronta entrega para você. E aquela premiação de que fazendo consórcio com a gente, além de todas essas funções... Ainda concorre a um prêmio de R$ 25 mil, continua? Sim, R$ 25 mil semanais, ou seja, 5 sorteios durante o mês, você passa de 20 por esses sorteios de R$ 25 mil semanais. Ou seja, você tem ainda grande chance de adquirir R$ 25 mil durante esse prazo de 5 sorteios no mês. Além de você ter o carro, você corre um sério risco de ganhar 25 mil din-din, botar no bolso. Simões, Antônio Simões está aqui, liga para ele agora,
Valeu! Ele tá sempre uniformizado, hein? Vamos falar de carro por outro lado aqui, ó. Me acompanha, meu cinegrafista número 1. Eu vou aqui dar as costas pra você, me desculpem, mas eu quero falar desse carro aqui. Olha como tá bonito. Dá uma geral, detalhe esse carro pra mim. HB20S, né? O sedã, fica maravilhoso, magnífico, extraordinário, excepcional. Nós temos ele mecânico e temos também ele automático. E esse carro tá numa promoção extraordinária. Você pode trazer o seu carro usado como lance, levar um troco e parcelas a partir de R$720 mensais. Você já pode fazer um consórcio de um carro desse. Cadê meu vendedor? Chegou? Eu quero falar com você. Corre, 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 corre. Vem aqui lá, Keila. Tudo bem, meu amor? Tudo bom, meu querido. Prazer imenso receber de novo você aqui no Pará, gravando Carros e Consórcio. Esse programa que realiza sonhos. Vem pra Coreia. Vamos começar com o seu telefone. 989-77-2920. Chame Keila Nídio. Pois é, Keila, você tava de férias, voltou então com todo o gás, toda prosa, toda graça para atender a sua clientela aqui do Belém do Pará. O que é que você traz de novidade hoje, agora? Querido, o que a gente traz de novidade são parcelas a partir de R$411 para você comprar o seu carro. Aqui você encontra todas as marcas, zero ou seminovo. Vem fazer uma carta de crédito. Na carta de crédito não tem entrada e nem juros, entendeu? Somente o valor da primeira parcela e você pode estar adquirindo seu veículo. Olha uma coisa que a Keila Nídio falou aqui com bastante primazia. Nós estamos numa concessionária HB20, não quer dizer que você tenha que comprar só HB20, não. Faz o consórcio com ela, que é de fábrica, e depois da contemplação você escolhe de comprar o carro onde quiser. Isso é muito bom, né, Keila? Isso, porque o cliente fica livre. A gente dá livre-arbítrio para o cliente poder escolher o veículo que ele quiser. O importante é ele saber, não, eu quero tal carro, zero seminovo, a gente vai ter a parcela mais em conta para você, sem entrada e sem juros, e você depois, entendeu, escolhe o seu veículo já com din-din no bolso. Pois é, o telefone da Keila tá no ar, chame ela, sabe de tudo, ela vai até você, onde quer que você esteja, para entender tudo sobre consórcio. Chame ela. Você não tem compromisso de comprar, mas ela tem compromisso de te explicar como funciona. Uma coisa importante que ela falou, ó, Deus deu a gente livre-arbítrio. Por que que o consórcio não vai dar esse mesmo livre-arbítrio depois de contemplado comprar a carta onde quiser? Compra o carro onde quiser, não é isso? É isso, Ailson. Você, aquele cliente, entendeu, que está negativado, que tem score baixo, que é autônomo, que acha que não pode adquirir um veículo, você pode. Vem para a Grande Coreia, nós temos a solução para você ter o seu veículo e resolver o seu problema de carro. Essa é a Keila. Liga para ela que você se dá bem. Valeu! E seja feliz, como propaganda de refrigerantes. Olha aqui para você mais um. HB20 tá bonito, hein? Essa nova versão do HB20 veio para arrebentar a boca do balão. HB20 TGDI. Mas tá bonito essa cor, então. É uma cor 9/2020. Mas tá bonito. Olha que carro lindo, maravilhoso. Espetacular o HB20. Mas tá espetacular. Esse, então, que é uma versão bacana. R$550 mensais é a parcela do consórcio sistema de plantão. Ah, aquele seu carro, de qualquer marca, de qualquer modelo, traz para cá. A gente faz uma belíssima avaliação. Você entra como lance com ele. Leva um troco do próprio carro seu, tá? Ainda baixa, reduz o valor da parcela se assim você quiser. Ou enxuga o tempo. Ou traz o tempo mais curto, ou encurta o tempo, ou abaixa o valor da parcela. Tudo isso e muito mais é possível fazer no consórcio e ainda pode ganhar 25 mil. Liga para cá agora e chama o vendedor. Então acessa carroseconsórcios.com.br. Venha para cá, mais um vendedor. Tudo bem com você? Passa na frente da câmera. Isso aqui é ao vivo, pode assim. Eu quero saber então hoje se você, Dan Clay, já gravou o seu telefone. Fala seu telefone pra galera. Joga fácil, isso. É no 985-674364. Você pode anotar aí. Liga, ó, anota aí, Igor, o telefone do Dan Clay. Olha, em todas as vezes que ele vinha aqui gravar comigo, ele não acertava falar o telefone, ele ficava nervoso. Ele treinou 35 horas ininterruptas para poder repetir esse telefone e, enfim, o cérebro dele conseguiu incutir isso. Agora ele repete com a maior facilidade o número. Tá aí escrito, tá aí registrado. Liga pro Dan Clay. Agora que a galera já sabe o seu telefone, já sabe ligar, você já sabe falar o seu telefone, é preciso que ele ligue agora para você. O que é que você tem de importante para que ele ligue para você? Olha, nós estamos com parcela promocional do seu carro, de 450, então não perca a oportunidade. Esse é um bom momento, você que quer tirar seu carro agora. Então é a operação que nós estamos fazendo, é imperdível. Você que é autônomo, negativado, não está conseguindo tirar o carro, está ouvindo não em outra rede concessionária, dê seu voto de confiança. Venha para nossa casa, aqui a certeza de você conseguir o seu carro e eu vou entregar a chave do seu carro na sua mão, você pode ter certeza. Pois é, o Dan Clay tá aí. A forma que ele falou me lembrou até algumas
doutrinas. Olha, você que está assim, está assado, liga para cá. Que você, o consórcio é isso mesmo, tá? Você que está negativado, você que está com problema, liga que Danclay resolve. Ele me lembrou isso, tá? Mas tudo bem, aqui é assim mesmo. Se você está com problema que ninguém libera seu crédito, o consórcio libera, é verdade. Liga para o Danclay que ele vai lá visitar você e explicar. Está com pouca grana para dar entrada no carro? Lance é pequeno, a partir de quanto, Danclay? Olha, lances a partir de 1%, 2%, aí os 3% do nosso grupo super em andamento. Então é uma excelente oportunidade. Não percam. Ligue já pra gente, ligue pra mim, que eu vou ser capaz de realizar o seu sonho. Ele é capaz de realizar o seu sonho. Crachá de identificação, uniforme e aqui da Hyundai com o consórcio de fábrica. Valeu, Danclay. Procura o Danclay e seja feliz como propaganda de refrigerantes. Essa cor aqui também tá bacana, 2020. Eu gosto do design que a HB20 fez nos carros agora. Essas linhas aqui musculosas que tem no carro. Mostra aqui, ó. Essas linhas aqui, ó. São muito um design que dá, assim, um sentido de velocidade. Claro que isso aqui também faz parte do CX do carro, ou seja, da aerodinâmica. Mas também dá uma beleza separada, uma beleza espetacular. É você ligar agora e fazer o consórcio desse carro com apenas R$550 mensais. Você pode ser feliz como propaganda de refrigerantes. Venha pra cá, bonitona. Venha, minha linda. Tudo bem com você? Olha que loura bonita. Tá aqui, ó, esperando a sua ligação. Qual o telefone? 98250-7107. Gravou, Igor? Põe no ar. Olha o nome dela como tá aqui no crachá de identificação. Ó. Tá aqui esperando você. Ela é a Monique. Isso. O que é que tem de bom aí pro hoje? Meu querido, nós estamos com uma promoção. Se você ligar hoje para a gente consegue uma parcela promocional de 415 com grupos especiais para a gente estar realizando o teu sonho de tirar o teu carro. Novo, seminovo, se você é Uber, está pagando uma parcela alta, vem aqui comigo, me liga, que eu vou te explicar como a gente vai pagar uma parcela que vai caber no teu bolso. Tá com o nome sujo, com score baixo, também me liga que a gente vai resolver. Olha só, Monique, sabe quando a gente publica alguma coisa nas redes sociais, tem algo que viraliza, né? Aqui no nosso programa Carros e Consórcios em Belém e no Pará, parece que viralizou. Todo mundo, eu passo na rua, as pessoas me conhecem, perguntam sobre carro. Estamos vendendo demais. Viralizou no Pará. As pessoas estão ligando demais, estão comprando consórcio, a gente está vendendo muito, realizando sonho. Isso por conta das facilidades que tem no consórcio. Me cita algumas facilidades, por exemplo. Olha, por exemplo, no caso aí, esses clientes que têm um nome negativado, né? Alguns clientes que é Uber, aí é autônomo, não tem como declarar renda? Liga também para o meu telefone, que a gente vai explicar para você tudo direitinho, detalhado. E aí vamos abrir para você essa vantagem, tá? Do programa Carros e Consórcios. A Monique está aqui representando 10 marcas com 50 concessionárias espalhadas no país, esperando a sua ligação. Ligue e venha ser feliz. Faça seu consórcio, realize o seu sonho aqui agora. Aqui em Carros e Consórcios, todas as marcas num só lugar. E o show de ofertas continua aqui, agora no segmento de seminovos da Grande Belém Volkswagen, aqui na Rua dos Mundurucus, 3030, esperando a sua ligação. Estamos de plantão com os nossos vendedores apostos. Você liga, a nossa galera vai te visitar e vai fazer o melhor negócio com você. Olha aqui, esse segmento é de seminovos. Esse carro, você está vendo, ó, parece zero quilômetro, mas ele é um seminovo. O dono desse carro é um Virtus, é claro, queria um Virtus novo. Deu esse Virtus como lance no consórcio, foi contemplado, levou a metade de troco em dinheiro, está rodando agora com outro Virtus, zero. E esse Virtus está aqui agora para ser vendido através do consórcio com uma parcela de R$650 mensais sem juros. Quer saber como comprar? Eu quero falar com Evne. Venha, Evne. Como vai você? Tudo bem? Tudo bom. Evne, qual o telefone que a galera liga para você? Olha, você pode estar falando comigo no número 83990611. Ligação e WhatsApp, tá? Pois é, esse telefone é da Evne. Põe no ar, Igor, põe no ar, põe no ar. Ok, a Evne é uma das nossas vendedoras, a nossa mais nova contratação. E quando a gente contrata, porque passa por uma triagem, por um treinamento e fica apta. Ela já traz uma bagagem lá da experiência de vida dela e agora está prontinha para atender e dar o melhor atendimento. Portanto, eu vou fazer aqui o seguinte, Evne. Eu vou fazer uma brincadeira com os nossos telespectadores, tá certo? Evne, a primeira pessoa que ligar para a Evne e fechar o negócio com a Evne, eu vou colocar no ar e vamos dar aí um prêmio especial quando for contemplado. Eu vou dar um tanque de combustível para o seu carro quando for contemplado. Então, você quer ser o primeiro consorciado da Evne? Então, a Evne, por ter você como o primeiro consorciado dela, na contemplação
Guarde esse vídeo, grave, guarde, tá certo? Na primeira contemplação da Evni, você vai tirar o carro conosco e vai ganhar um tanque cheio. Presente meu e da Evni. Valendo, Evni? Com certeza, valendo. Essa, olha aí, ó, brincadeira, você tem que ligar. Tá, a gente tá fechando o negócio, a gente tem várias cartas de crédito para você estar adquirindo seu veículo novo como seminovo, tá ok? Então ligue pro número 983-990611. Mas não é brincadeira o tanque, não é verdadeiro. Não é verdadeiro, você tem que ligar, tá fechando o negócio e já tá saindo daqui com o tanque cheio. Então vamos lá, Evni, você agora já sabe o seguinte, o cliente às vezes tem uma situação financeira um tanto meio desequilibrada, ele tem um carro, ele trabalha com esse carro, ele não pode ficar sem carro, ele não tem como tirar dinheiro. Ele pode fazer um consórcio conosco, dar metade do carro dele como lance e a outra metade a gente devolver em dinheiro para ele? Com certeza, a gente tem essa possibilidade sim. Aqui por a gente ser concessionária, a gente visa estar entregando o veículo para você. Hoje em dia a gente está com nossos planos estendidos, a gente tem uma parcela de R$ 426,00, tá? Para o veículo seminovo, assim como a gente tem para o novo também, que está R$ 608,00, para você estar adquirindo uma carta de R$ 50.150. Olha, a gente tem um valor tanto baixo quanto alto. Então ligue para mim que eu vou fazer o melhor orçamento para você tá adquirindo o seu veículo, pagando preço justo por ele. E qual é quais são os documentos que você exige na hora da assinatura do contrato, Evni? Olha, o que eu preciso é RG, CPF, comprovante de residência e o valor da primeira parcela. Para carro novo, seminovo, concorre ao prêmio de 25 mil? Com certeza, semanalmente. Ao mesmo você concorre a 5 sorteios. Um para você ser sorteado para você estar adquirindo o seu veículo e 4, 25 mil. Já a pessoa está com o carro zero, carro seminovo e ter mais 25 mil, show de bola, né? Isso aqui é só aqui na Grande Belém. Então liga para mim que eu vou estar passando o melhor orçamento para você. Você imagina 4 sorteios dos 25 mil por semana, você faz um consórcio de 80 meses, são 320 chances de você ganhar 25 mil no prêmio aqui da Evni. Evni tá aí inscrito, tá esperando a sua ligação, liga que ela tá disponível. Muito obrigado, Evni. Bom trabalho, boas vendas, vai lá pro seu call center, vou mostrar carro, vem pra cá. Olha só, Nissan, olha rapaz, você que quer comprar o primeiro carro, até pra rodar aí de aplicativo, tá aqui, ó, March Nissan. Bonito esse carro, completinho, rapaz, ó, baratinho. Sabe quanto é a prestação? R$ 450 mensais, sem juros, sem burocracia e sem entrada. Ligue agora, e se fizer o consórcio com a gente agora, você vai concorrer a um prêmio de R$ 25 mil, todo sábado, tá certo? Toma iniciativa, quem chega na frente, bebe água limpa. Quem espera, nunca alcança. Corre pra cá, pois os últimos sempre, sempre serão os últimos. Eu tô aqui, meu amigo Johnny, eu tô com ele aqui agora. Tudo beleza? Tudo bem, velho? Tudo ótimo. Qual é o seu telefone? 992-65-8544. 992-65-8544. Põe no ar, Igor, põe no ar, Igor. Chega pra cá, Johnny, que tá muito apertado. Estamos aqui, cinegrafista que se vire pra acompanhar a gente. Vai. Olha só, pra fazer um consórcio com você agora, já que você tá de plantão, onde o nosso cliente estiver, você vai. É só ligar e pedir. Meu amigo, se tu estiver em Macapá, Baitetuba, fora do Brasil, a gente vai atrás de você. Então liga pra gente não tem distância. Hoje a gente tem acesso aos meios digitais, a gente pode fazer contrato com você online. Dentro de Belém, fora do Brasil, a gente pode fazer contrato com você também. Então não perde tempo e liga agora. E hoje, Ailson, a gente tem a facilidade da maquininha, né? Hoje em dia, você não precisa mais ter dinheiro em mãos pra fazer o seu consórcio. Aliás, eu só quero lançar agora uma promoção aqui, fazendo contrato comigo, uma forma de agradecimento. Hoje, no ano de 2020, a gente tem tido uma mega explosão de vendas. Até mesmo você, cliente que comprou comigo, indicou amigos, quero fazer o meu agradecimento. E em forma de agradecimento, Ailson, eu quero fazer uma mega promoção. Os três primeiros, presta atenção, os três primeiros que ligarem pra mim agora, é agora, os três primeiros ligou pra mim agora, garanto pra você, tanque cheio na hora da aquisição do seu veículo. E a segunda parcela, a primeira você vai pagar hoje, já liga agora. A segunda parcela você pode pagar em até 60 dias somente comigo, beleza? Então não perde tempo e liga agora. Não tão somente ligar, também principalmente fazer a cota de consórcio com o Johnny, tá? É a nossa juventude de cabeça aberta, de pensamento expandido, pra você ter a melhor opção de comprar o seu carro aqui na Grande Belém. Consórcio da fábrica, o consórcio garantido, seguro e tranquilo. Ligue pro Johnny que ele tá de plantão e você vai fazer o melhor negócio, tá? O melhor negócio. Eu indico e eu confio. Valeu, Johnny! Boas vendas, meu irmão! Vamos pra cá, vou mostrar carro. Ô, Raimundo, faz um favor pra mim. Sai lá, vai lá, Grande Belém, ó, Grande Belém, tá certo? Seminovos, revisados com a garantia e procedência. Agora, vai mostrando os carros. Olha, aqui é uma parte do nosso estoque de seminovos. Todas as marcas aqui num só lugar. E você pode comprar através do consórcio. Ligando agora, vou mostrar esse carro aqui, ó.
Olha só, tá na Grande Belém, um seminovo Fiesta 1717, né? Um Fiesta aqui que tá com a garantia da Grande Belém. Bonito esse carro, hein? R$450 mensais é a prestação do consórcio, sem juros, sem burocracia. E o nosso plantãoista, os nossos vendedores estão de plantão agora. Ligue para fazer o consórcio. Vou chamar a bonitona aqui, ó. Venha para cá, Patrícia. Tudo bem? Como vai você? Bem. Qual o seu telefone? Fala para a galera. 983427670. Você pode estar ligando que eu vou estar fazendo todo o seu atendimento e o processo para a gente estar finalizando a compra do seu veículo, tanto novo quanto seminovo. Põe no ar, Igor, o telefone, o nome dela que é Patrícia. Patrícia, põe no ar. A Patrícia está conosco já há um bom tempo, está fazendo um trabalho espetacular. Está contemplando muita gente no sorteio e também no lance, porque ela procura os grupos em andamento para atender a sua necessidade. Vamos lá. Eu sou um cliente que eu preciso de carro, eu não posso ficar nos próximos 3 meses. Até 3 meses eu preciso ter um carro. Existe um grupo que com R$8.000 que eu tenho, eu posso tirar esse consórcio de lance procurando um grupo que esteja dentro das minhas condições? Sim, com certeza. A gente vai estar procurando um grupo em andamento que atenda tanto a sua necessidade de crédito, quanto de parcela e o tempo para você estar quitando esse veículo. Muito bem. E para fazer o consórcio, quais os documentos que você exige do cliente? Só vamos precisar do teu CPF, RG, comprovante de residência e o valor da primeira parcela, que você pode estar pagando em dinheiro, débito ou até mesmo no cartão de crédito. Se o cliente não puder vir aqui hoje, agora, que estamos de plantão, pode dar o endereço e você vai até lá? Vou até ele sem problema nenhum. Barca Arena, Ananindeua, Castanhal, a gente vai até você. Falando nisso, nós temos a Grande Castanhal aí, que é outra concessionária Volkswagen, mas a Patrícia está pronta, apta e doida para visitar você, para fechar o melhor negócio. E qualquer consórcio que você fizer, concorre a um prêmio semanal de 25 mil? Sim, todo sábado você concorre ao prêmio de 25 mil, no qual você pega esse valor em espécie, pode fazer um churrasco e me convidar também para comemorar esse seu sorteio. Fora o sorteio de 25 mil, você concorre também ao sorteio do seu veículo. Essa é a Patrícia, está conosco já há um bom tempo, é uma das grandes vendedoras de consórcio, confiança total. Eu indico, eu digo para você que você vai fazer o melhor negócio. A melhor vendedora de consórcio, Patrícia, procure ela nas suas redes sociais. Qual que é o seu endereço? Paty Moreira. Paty Moreira também nas redes sociais. Procure, eu recomendo, eu garanto, eu indico. Obrigada. Boa sorte, Patrícia, boas vendas. Vamos falar de carro, qual que é, Raimundo? Olha só que 4x4 diesel. Essa máquina vem fazendo o maior sucesso. Eu estou falando, claro, de uma Toro Fiat. Cara, é um carro bacana, Fiat, bonito, seminovo, tá aqui no pátio da Grande Belém, na Rua dos Mundurucus. A diesel, meu amigo, é uma máquina. Basta você comprar, colocar o combustível diesel e sair por aí no seu sítio, na sua fazenda, ou também na zona rural e também na sede e também na cidade, tá certo? Estamos de plantão esperando a sua ligação, Carros e Consórcios. Você pode acessar agora carroseconsórcio.com.br, simular sua cota de consórcio. Você pode também passar um WhatsApp para você chamar o nosso vendedor. O que você não pode fazer nunca é ficar parado e ficar calado. Chama que a gente vai. Vem cá, Carlos Júnior. Tudo bem com você? Tudo bem, graças a Deus. Fala pra galera seus contatos. 98230-2009, 984-990581. Pera aí, vamos botar um só para não confundir. Qual que você prefere? 984-990581, 984-990581. Esse é o... Liga pra gente. WhatsApp também? Também, ok. Carlos Júnior, Igor, põe no ar o telefone do Carlos Júnior e a partir de agora você já pode ligar, procurar o Carlos Júnior para fazer o seu consórcio. O Carlos Júnior também é um dos nossos grandes vendedores que já está conosco há um belíssimo tempo, sabe das coisas, conhece tudo, tem com certeza a solução para o seu problema. O que é que você precisa, qual recado você teria que dar para o seu cliente ligar para você agora? É, na realidade, nós estamos aí com a linha de crédito de consórcio, né? Com parcelas a partir de R$ 425,00. E também você pode fazer uma cota que você entra, já oferta lance, já tira imediato seu carro, com grupos excelentes, contempla bastante. Você que está aí, liga para a gente. E você que é comerciante, autônomo, que pensa em comprar seu carro, fazer uma cota com a gente para tirar o carro, nós temos parcelas diárias que você pode fazer por dia, R$14,50, R$50 por dia. R$14,50 por dia, dá uma prestação por mês. Carlos Júnior, ligue agora e chame que ele vai até você. Valeu, Carlos Júnior, boa sorte, boas vendas, meu irmão. Vou falar de carro, Volkswagen pra você. Up, bonito, pretinho como petróleo, bonito pra caramba. Tá na garantia total aqui, garantia da Grande Belém. Pra você, R$450 mensais é a parcela do consórcio. Se você ligar, agora estamos de plantão, vai fazer o consórcio com ela.
Patrícia. Bom, como tem duas, eu sou a Milena. Eu sou a Milena, meu número é 85549112. 85549112. A Patrícia Milena, chama ela de Milena, põe no ar. Milena, está aqui conosco porque tem duas Patrícias, você pode confundir. Essa é a Milena, põe no ar, Igor, Milena. É uma das nossas grandes vendedoras, tem uma simplicidade, uma tranquilidade, uma transparência, uma lisura, uma calma, uma paciência e uma tranquilidade que nos inspira paz. Isso são suas características pessoais. E profissionais são aquelas que você conhece o consórcio, sabe de tudo. Fala das suas características profissionais do produto consórcio para instigar o nosso vendedor, o nosso cliente ligar para você agora. Bom, eu vou procurar o grupo mais confortável para o cliente, onde a parcela dele se encaixa, onde o lance dele se encaixa, entendeu? Vou colocar você na forma que você mais pode, aonde como, onde não venha sair do seu orçamento, aonde você venha conquistar seu carro, venha estar adquirindo o seu bem o mais rápido possível, da forma que ele não venha se endividar ou pagar muitos juros para estar fazendo isso. Essa é a Milena, sabe de tudo, também está nas redes sociais, eu garanto, eu indico e faça seu negócio agora. Estamos de plantão aqui em Carros e Consórcios. Repete seu telefone, Milena. 985549112. Mas aí eu só quero te pedir uma coisa. Por favor. Eu quero mandar um abraço para todos os meus clientes de Barca Arena. Opa, vamos lá. São muitos clientes, são muitas ligações, eu faço muita visita em Barca Arena. Eu agradeço muito pela confiança que eles estão me dando, por todos os votos aí e os cafezinhos da tarde que a gente sempre vai tomar lá em Legal, Barca hein? Arena. Aí eu agradeço, muito obrigada. Você viu porque a Milena faz a diferença? Então, eu indico, eu confio e você vai fazer o melhor negócio. Estamos de plantão, a Milena está aqui conosco, tanto ela quanto mais 49 vendedores, são 50 ao todo, esperando a sua ligação em qualquer parte que você esteja. Carros de Consórcios de volta aqui para você no pátio da Grande Coreia, Belém, fazendo de tudo para te ver feliz, como propaganda de refrigerantes. Estamos com a HB20 Sedã. Armando, detalhe esse carro mais uma vez. Olha a beleza desse carro, olha só o design arrojado, um HB20S automático sedã. Esse aerofólio aqui, ó, o cara botou mesmo para quebrar, ficou lindo. Além de bonito, design arrojado, isso aqui serve para o CX do carro, para aerodinâmica. Mas esse pretinho aqui tá bonito, tá formidável, tá lindo. Tá pronto para sua garagem, quer saber como comprar? Eu vou chamar ela. Venha para cá, querida, tudo bem com você? Tudo bem. Qual é o seu nome e o seu telefone? Laís, 98498-5553. Pode ligar que estou ao seu disposição. Põe no ar, Igor, põe no ar. A Laís é uma das grandes vendedoras aqui da equipe do Jumar, da Grande Coreia, de Belém do Pará. E tem muitas coisas para te contar. Portanto, prepare seu coração, ligue para a Laís. Para começar, quanto é a menor parcela do consórcio, Laís? R$ 415, a partir de R$ 415. Com esse valor de parcela, dá direito a que valor de carta para comprar qual carro? Atualizou agora, 35 mil. Esses 35 mil, o cliente pode comprar qualquer carro? Dependente de marca ou modelo. E até de local. Com certeza. Ele pode comprar até em outros lugares, até de parentes. Pode, de repente, um carro particular ou um carro até de próprias concessionárias também. O cliente ele não fica preso. Ele tem a facilidade, né, a flexibilidade de estar escolhendo o modelo, se ele quer sedã. É diferente de outras formas de pagamento, porque aqui você só tem flexibilidade. Muito bem. Agora, o que é que precisa do cliente na hora de fechar o contrato? CPF, RG e o comprovante de residência no nome da pessoa. Ou se não tiver, não tem problema também. Pode ele não ser. Precisa ter emprego formal, por exemplo. Pode ser autônomo, de repente a gente pode fazer uma movimentação para ver uma forma para estar comprovando a renda. Olha quantas facilidades você tem para fazer o consórcio aqui com a Grande Laís, na Grande Coreia do Belém do Pará, que você pode comprar o consórcio, comprar o carro onde quiser, como quiser e do jeito que quiser. Liga para a Laís, chama ela para conversar, tá certo? Obrigada. Valeu, Laís, boa sorte. Obrigada. Boas vendas, o telefone da Laís está aí. Vamos mostrar mais carro. Olha só quem chegou aqui. Um HB20 verdinho, como as cores das nossas matas. Mas tá bonito esse carro, hein? Tá aqui no pátio da Grande Belém, aqui da Grande Belém, quer dizer, Grande Coreia, porque é Grande Belém, Volkswagen também é da gente, tá certo? Tá aqui, ó, chegou de entrada num consórcio, deu de lance, foi contemplado, no novo HB20 Sedã, e esse aqui virou o objeto de consórcio 2018, modelo 19, na garantia, R$ 480 mensais a parcela do consórcio, e pra você fazer, eu vou chamar ele. Vem, meu irmão, pra cá, tudo bem com você? Tudo bem. Fala seu telefone pra galera. Galera, meu telefone é 8864-2108, tá ok? Agora o seu nome. Railson. Olha só, meu nome é Railson, o nome do cara é Railson, tem um R, além do meu. Ele começa com um R de Railson.
Ailson. Eu sem o R, Ailson. Então não esqueceu, né? Ailson, Ailson. De novo, eu, Ailson, tu, Ailson. Liga pra cá, o telefone dele tá no ar. Pra fazer um consórcio, o que é que precisa? RG, CPF, comprovante de residência e o valor da primeira parcela. Isso a partir de quanto, meu querido Ailson? Parcela a partir de R$ 415. Vamos lá, tem um amigo aí que não trabalha com formalidade, não tem carteira assinada, ele colhe açaí, por exemplo, ou castanha do Pará, comercializa lá no mercado, ver o peso. Ele só tem um tabuleiro lá, uma banquinha, ele não tem nada de formalidade. Esse cara pode fazer consórcio? Pode sim, Ailson. Você não exige nada pra ele? Não. O RG, CPF, comprovante e o valor da primeira parcela apenas. Então você, para carregar seu açaí, sua mercadoria, sua castanha do Pará, seja lá o que for que você comercializa aí no Ver o Peso, você pode comprar um utilitário. Agora eu te dou um conselho, procura um contador, abre uma MEI que você tem CNPJ, e com CNPJ tem mais vantagem, né? Isso, tem desconto, né, para quem tem CNPJ, PCD, para quem quer rodar de Uber, eu tenho desconto também, certo? Essa primeira parcela pode ser paga tanto no dinheiro como no cartão de crédito ou débito. E a segunda parcela só vem com 60 dias aí. Nos boletos em casa. Isso. Olha só, viu quanta facilidade o Ra e o som tem pra você? Liga pra ele agora. Valeu, meu quase xará. Vai pra lá, Ra e o som. Vamos falar. Segue Carros e Consórcios, fazendo de tudo pra te ver feliz. Como propaganda de refrigerantes, eu tô falando agora, claro, de um Hyundai. Eu tô falando de um Creta seminovo, hein? 2016, modelo 17. Que Creta, que Creta. Você tá me quebrando, meu cinegrafista. Esse carro não é um Creta, é um Creta? Lógico que é um Creta, 2016. Olha só, até eu me enrolei agora, é tanto carro. É um Creta, sim, lógico que é. 2016, automático, barato. Olha, esse você pode comprar, modelo 17, hein? R$ 850 por mês, sem juros. Se você ligar agora, você vai comprar. Agora eu quero falar com mais um vendedor. Tem uns 50 vendedores aqui na Grande Coreia. Belém, pra te ligar você. Vem pra cá, bonitona, venha. A gata que não mia. Ó, que gatinha linda, maravilhosa. Tudo bem? Pode me dar um beijinho. Qual o telefone pra botar no ar? 9170-0207. Olha, o nome dela não é Jéssica. É Thaísa. Não é isso? Thaísa. E o nome dela é Thaísa. O telefone tá aí, tá? Thaísa, eu sei que você é uma das grandes vendedoras, uma das melhores. Tá sempre batendo metas, tá sempre atendendo seus clientes. O que melhor, a maioria dos seus clientes logo é contemplado, são contemplados. E a maioria é contemplada nas primeiras assembleias. Me explica essa coisa que você atende seu cliente com primazia. É, a contemplação do cliente, ela vem da pesquisa que tu faz no grupo. Entendeu? Para a gente contemplar o cliente na primeira assembleia, tem que oferecer um grupo bom, um grupo com média de lance baixa, entendeu? Se dessa forma a gente consegue contemplar os nossos clientes, porque a nossa maneira na nossa concessionária não é só vender o consórcio, é retirar os nossos veículos daqui. Você já viu que tem vendedor que vende na empolgação, no entusiasmo? Isso é bom demais. Tem outros que vendem na técnica. Ela vai lá, ó, na cerne da questão, no cerne da questão. Entrevista você, vê qual é a sua necessidade e vai buscar uma cota para preencher a lacuna que ele precisa, né? Sim. Se o cliente falar para mim que está com pressa, eu trabalho em cima da pressa do cliente. Agora, se ele falar para mim, Thaísa, não, eu quero só pagar, eu também trabalho em cima disso. Por isso que ela é uma das maiores vendedoras. Agora que eu descobri o segredo, ela é técnica, ela vai na necessidade. Olha que bacana. Qual a vendedora de consórcio que faz isso só da Grande Coreia? Thaísa, o telefone tá aí. Aí se eu fosse você, ligava agora. Valeu, Thaísa. Boa sorte, menina, hein? Olha só que vendedora bacana essa Thaísa. Olha que branquinho. Branquinho como a neve. Belém do Pará, OTP 8297, a placa dele. Eu tô falando de um carro seminovo HB20 2014-2015 na garantia. Um sedã, R$ 680 mensais é a parcela. Sabe quem vai vender pra você? Ele, Israel. Você tá bem? Tudo bom, tudo Fala bom. Fala pra galera o seu telefone, Israel. Galera, meu número é 8175-1411, é o meu número do meu WhatsApp. Estou pronto pra atender você. Israel também é daqueles que faz parte da nossa equipe de campeões. É o cara que sabe de tudo, tem uma primazia, uma tranquilidade para atender o cliente e atende com a maior satisfação
para que você possa comprar logo o seu carro. Você é daqueles que entende a necessidade do cliente e leva logo a solução, né, Israel? Sim, a gente tem que ir e dar a solução para o cliente. O cliente que quer comprar o carro, a gente tem que mostrar a melhor facilidade, de que forma ele consegue comprar com a gente e não enrolar, é chegar e fazer a situação para o cliente. Transparente. Transparência, verdade, isso é fundamental e eu trabalho sempre com isso. Faz parte do meu argumento de venda, da minha situação, entendeu? Para vender para o cliente. Por isso que quando você chega no cliente, a primeira coisa que você faz é uma anamnese com ele, é uma entrevista para saber quanto ele pode pagar, qual é a necessidade, qual é a pressa. Enfim, depois que você sabe de tudo isso, aí você procura uma vaga para atender aquela necessidade. Sim, claro. Eu tenho que primeiro saber a necessidade do meu cliente, saber para quando que ele quer o carro, para mim poder direcionar ele de uma forma mais, conduzir ele para dentro de um grupo de consórcio para que ele fique mais à vontade, para que ele consiga pagar o carro dele de uma forma mais eficaz, né? Então essa é a situação. Você entende agora por que o consórcio está crescendo cada dia? Porque tem profissionais iguais a Israel, tá certo? Que fazem o trabalho com primazia, com zelo e com cuidado. É da fábrica, é a Grande Coreia. Ligue para cá e compre qualquer carro na mão de Israel. Esse cabra é bom, eu recomendo, eu garanto. Vai comprar teu carro novo ou seminovo, a gente está te esperando. Valeu, Israel! Boa sorte! Volkswagen, você conhece, você confia. Up! Eu estive na Europa recentemente e tinha muito Up. E eu fiz questão de rodar lá de um up desse e é o mesmo carro. Então você, esse está aqui na casa da Hyundai, é Volkswagen porque veio da Grande Belém. E o dono dele estava querendo comprar um carro novo, comprou, fez o consórcio, agora ele está aqui como objeto do consórcio por R$450 mensais. A valor da parcela, liga para aqui agora, liga agora, agora. Chama o vendedor para conversar sobre o seu carro, tá certo? Chama essa menina, ó. Olha só que bonita. Como vai você, tudo bem? Tudo ótimo. Fala seu telefone e o seu nome para a galera. Eu me chamo Juliana, o meu número é 983485356. Pode ligar que eu estou pronta para te atender. A Juliana é a mais nova nossa aquisição no mercado. Veio para somar, veio para fazer a diferença, veio para agregar valores. Foi treinada, saiu do treinamento agora, já está uniformizada, capacitada para te atender. Prestação a partir de quanto, Juliana? A partir de R$415. Hoje é o primeiro dia dela, seja também o primeiro cliente da Juliana. Ligue para cá, primeiro cliente da Juliana vai ser primordial para a carreira dela e para a tua carreira. O primeiro carro que ela vai entregar, quer comprar com a Juliana, quer ser o primeiro carro da Juliana, liga para ela agora. Então, a prestação a partir de quanto mesmo? R$415. Você está com toda a garra, toda a gana, toda a prosa para vender. Com certeza. E outra coisa, qualquer valor, qualquer carro concorre aos 25 mil de prêmio? Sim, senhor. Qualquer carro, você pode estar vindo, fazendo o seu consórcio e você já está concorrendo à premiação. E você sabe que ela é segura, tranquila, olha só, numa cadência extraordinária que me dá garantia, que me dá tranquilidade, que me dá toda a calma do mundo. É bom conversar com pessoas assim, com segurança, com tranquilidade e transparência. Juliana, seja o primeiro cliente da Juliana. Pode Hoje ligar. É a primeira aparição dela, eu quero que você seja o primeiro cliente. Liga pra Juliana agora, beleza? Beleza. Eu vou estar para Salvador, gravando o programa de lá, e eu quero saber na hora que você vender, pro cliente que vender para você, você faz uma chamada de vídeo na hora para mim. Combinado assim? Combinado. Você quer ser o primeiro cliente, na hora que estiver com a Juliana, ela vai fazer uma chamada de vídeo, eu vou estar no Pará, eu vou estar no Ceará, nas Minas Gerais ou na Bahia, e eu quero falar com você e você dizer pra mim, eu sou o primeiro cliente da Juliana, eu vou te dar boas-vindas. Combinado? Combinado? Combinadíssimo. Então valeu, liga pra Juliana, estamos esperando você. Olha só, já falamos aqui desse Hyundai, vamos falar de mais carro aqui pra você. Eu quero falar daqui a pouquinho com mais um vendedor, hein? Olha o Nissan March, você que precisa desse carro pra fazer aí suas vendas. Bonito, muito econômico 2018, baratinho, R$450 a parcela. Ligue para aqui agora, estamos de plantão esperando sua ligação. Acesse carrosiconsórcios.com.br e faça sua simulação. Eu sou Ailson Lino e essas são o nome das minhas redes sociais. Ailson Lino, seja lá, me adicione, você no seu Facebook, no seu Instagram e etc. Chegou aqui agora, bonito, liso. Eu gosto dessa cor, é um azul meio assim, meio assado, não sei o que define esse azul. Mas assim... Ele é um HB20 2015 na garantia, 42 mil. Eu quero saber no consórcio, o campeão absoluto. Meu amigo Rosinaldo, você tá bem? Tudo bem, graças a Deus. Fala seu telefone, meu querido, o seu nome pra galera. Telefone aí, pessoal, pra quem tá querendo fazer um consórcio pra tirar um carro com uma parcela baratinha, é o 981460583. Deixa eu falar um pouco de Reginaldo, de Rosinaldo. Quando você fala de você mesmo, tem tanto peso, mas quando as pessoas falam, é diferente. Eu vou falar do Rosinaldo, um dos mais antigos vendedores da gente, um dos maiores produtores,
um dos maiores agregadores de valores que tem aqui. Tanto valores morais, pessoais, quanto profissionais. Eu estou falando isso porque eu preciso dizer para o povo quem é o meu vendedor. Quem é essa pessoa? Quem esta pessoa pode fazer e representar na sua vida? Isso eu estou falando, não me desculpa falar tudo isso, mas eu estou falando porque é tudo isso que eu sinto de você. Agora vamos falar do consórcio. Fala para a galera por que comprar um consórcio. Hoje, além da facilidade que você tem de não estar se agregando a juros, de não estar se amarrando a juros com o banco, você pode chegar aqui, você de carteira assinada ou você que é autônomo, você pode chegar aqui com a gente aqui, sua identidade, CPF, um comprovante de residência, pode ser da sua sogra, do seu sogro ou do seu vizinho, não tem problema nenhum não. Parcelinha, uma parcelinha bem em conta, bem baratinho aqui, R$463 e a gente está fazendo seu plano. Quer um plano em andamento? A gente tem. Você quer uma facilidade para você conseguir seu carro? Aqui a gente tem. É só você me ligar, é só você vir aqui na concessionária. Eu te ofereço até um test drive para você conhecer. A gente trabalha com novos e seminovos. Só ligar e a gente vai até você, meu amigo. Então é isso que eu ia te perguntar. Se não puder vir na concessionária, você vai até ele? Vou, com certeza. Me ligue que a gente vai até você. Quando fizer um consórcio, por exemplo, desses carros seminovos, que tem mais de 500 aqui no pátio, né? Ele concorre para qualquer carro que concorre aos 25 mil? Concorre a qualquer carro que você fizer aqui. Independente do seu plano, você vai estar concorrendo. A gente vai te encaixar em um grupozinho especial aqui que a gente tem para você ficar participando a R$25 mil toda semana. Independente de você tirar o seu carro, você vai estar dentro aqui com a gente para tirar o seu carro e ainda participar ganhando R$25 mil. Galera, liga pro Rosinaldo, vale muito a pena. Eu estou esperando a sua ligação e vou liberar ele agora aqui da televisão para poder ele ir te atender. Vai para lá, Rosinaldo! Olha onde é que eu estou, na grande Coreia Hyundai, aqui no coração de Belém do Pará, para fazer você resolver o seu problema de carro e ser feliz. Como propaganda de refrigerantes. Os carros aqui, eles têm 5 anos de garantia, como você está vendo, ó, com um detalhe muito importante. Sem limite de quilometragem. E do lado de cá, Raimundo, vem para cá, já tem um novo HB20, o Social HB20, o carro que está fazendo a diferença no mercado dos hatchbacks populares. Apenas R$550 mensais, você pode pagar a prestação do consórcio desse HB20 sem juros. E para fazer o consórcio, chama o nosso vendedor. Angelina, vem cá, meu amor, tudo bem? Olha só quanto tempo não te vejo, saudade de você, hein? E tá aqui. Passado. Pois é, né? Qual o telefone que as pessoas falam com você? 991-87-2724. Põe no ar. Essa moça aqui chama-se Angelina, está conosco há um bom tempo. Conhece tudo do segmento de consórcio. É uma paz, uma paciência, uma tranquilidade, uma garantia, uma lisura, uma transparência de Jó. E aqui ela sabe de tudo para vender o carro. Hoje, 55% dos carros faturados no Brasil são através do consórcio. Por que isso, Angelina? Pela facilidade, né? Hoje nós temos uma facilidade bem mais em conta em relação ao nosso consórcio, ele não tem juros. Não tem juros, tem umas parcelas excelentes para você tirar seu carro com muita paciência, muito bom mesmo. Outra coisa, você tem um consórcio com um prazo máximo de 84 meses, mas se o cliente acha que 84 meses é um prazo muito elástico, ele quer pagar em 40, tem condição? Temos sim, que são grupos em andamento, esses grupos são os melhores grupos excelentes, porque nós temos como as médias de lance, orientar em relação ao cliente para ele tirar o carro dele com mais rapidez. Tá? E o que é que você precisa para fazer o consórcio agora, Angelina? Você só precisa do CPF, da identidade do valor da primeira parcela, só isso. Angelina está te esperando, o telefone dela está no ar, ligue agora para ter uma conversa informal com ela. Tá certo? Para ter uma conversa amistosa, eu quero dizer. E venha ser feliz como propaganda de refrigerantes. Angelina, a tranquilidade em pessoa. Obrigada, Angelina. Vai lá atender a sua clientela. Vamos falar do carro mais vendido na categoria de SUV. Eu tô falando Creta. Nova motorização. Muito bem dividido aqui o espaço do cockpit, o espaço físico. Por apenas R$ 995 mensais, você pode comprar o Creta através do consórcio sem juros. Eu quero falar com você. Corre, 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 corre. Vem aqui lá, Keila. Tudo bem, meu amor? Tudo bom, meu querido. Prazer imenso receber de novo você aqui no Pará, gravando Carros e Consórcio. Esse programa que realiza sonhos. Vem pra Coreia. Vamos começar com o seu telefone. 989-77-2920. Chame Keila Nídio. Pois é, aquele, você estava de férias, voltou então com todo o gás, toda a prosa, toda a graça para atender a sua clientela aqui do Belém do Pará. O que é que você traz de novidade hoje, agora?
querido, que a gente traz novidades, são parcelas a partir de R$411 para você comprar o seu carro. Aqui você encontra todas as marcas, zero ou seminovo. Vem fazer uma carta de crédito. Na carta de crédito não tem entrada e nem juros, entendeu? Somente o valor da primeira parcela e você pode estar adquirindo seu veículo. Então é o seguinte, ó, vou ficando por aqui porque o tempo aqui urge rápido, mas eu vou lá pro Call Center junto com o Rosinaldo e toda a equipe esperar a sua ligação. Muito obrigado, Belém do Pará. Muito obrigado pela audiência, pelo calor, pelo amor, por tudo que a gente é e faz por você, pra você, com você. Obrigado, você. Fique em paz. Tchau, tchau. Até a próxima.